Brasil hoje tem a honra de receber o secretário de Cultura do Paraná, João Luiz Fiang. Fiani. Eu tava discutindo com ele aqui nos bastidores já. Eu tava até brincando. Italiano. Sim. Hoje aqui no Museu do Rock, gente. Olha que coisa linda. Juntando a música, juntando a cultura aqui. Seja bem-vindo ao Tour Rock Brasil. Bem-vindo à Lapa. Muito obrigada pela sua presença. Obrigado a você e a oportunidade de a gente poder falar sobre música e sobre cultura. Olha, eu já vou começar parabenizando o estado do Paraná. Parabéns, porque eu estou percorrendo o Tour Rock Brasil, várias cidades, ainda está faltando Maringá, Pato Branco, Foz do Iguaçu, mas tudo que eu já passei, eu estou levando de exemplo do estado do Paraná para outros estados, como Sexta 6 em Ponta Grossa, como agora o pessoal está montando uma associação muito forte também em Guarapuava, tudo em cima da música. É, na verdade, assim, o estado do Paraná tem uma aproximação muito forte com a música. E quando você viaja pelo estado, você tem um contato com todas as áreas musicais e acaba tendo essa identificação muito grande. O Paraná se preocupa com a música, se preocupa com os artistas e nós temos de política de estado várias ações na área da cultura ligada à música. Quais novidades que vêm por aí? Na verdade, a gente lançamos recentemente o Programa de Fomento e Incentivo à Cultura do Estado, que é o Profice, que utiliza recursos do ICMS, que é o Imposto de Circulação, Mercadorias e Serviços. Esse imposto, a gente, através desse imposto de renúncia fiscal, o Estado está investindo, já investiu 25 milhões, vai investir agora mais 30 milhões, totalizando 55 milhões nessa gestão do governador Beto Richa. E desses 55 milhões, seguramente quase 20 milhões vão para a música do Paraná. Que coisa, olha, até arrepiou aqui, gente. Que coisa linda, quase 20 milhões... Para a música do Estado. Para a música do Estado. Esse exemplo que eu até comentei, parabéns até à Prefeitura de Ponta Grossa, esse exemplo do Sexta 6, seria um sonho, mas não custa a gente sonhar aqui e pedir aqui também, né? Muito lindo o que acontece em Ponta Grossa. Veja bem, esse tipo de ação de Ponta Grossa, aqui mesmo da Lapa, são ações muito pontuais dos municípios, né? Os municípios têm que ter esse olhar para a música, para essa aproximação com a comunidade. O Estado já tem que pensar no macro, a gente tem que viabilizar que os grupos de música façam seus CDs, que as pessoas tenham a opção de apresentar os seus espetáculos musicais. Então, o Estado tem essa preocupação macro, né? E o município tem essa preocupação de criar ações específicas para aproximar a música da comunidade. 20 milhões. Não, é o maior investimento. Os outros estados, a gente sabe da dificuldade que estão passando, mas o Paraná, há uns 4 anos atrás, menos, até 3 anos e pouco atrás, o governador fez um ajuste fiscal, que agora todos os outros estados estão seguindo o exemplo, e com esse ajuste fiscal, o Paraná hoje está com a economia paranaense está muito forte. O estado está com as contas saneadas, e com isso a gente está conseguindo investir em cultura. A gente apoia o Festival de Música de Londrina, que é um dos maiores festivais de música do Brasil. Comentado no Brasil inteiro, né? O Festival de Música de Londres. A gente apoia o Sonata, que é o Festival de São Francisco Beltrão, o Festival de Paranavaí, que é o FEMUP, que é um festival super importante. Enfim, são vários festivais que o Estado tem esse olhar, se preocupa com isso. A gente tem o Circula Paraná, que dentro do Circula Paraná a gente vai fazer agora o Arte Paraná, que é um projeto de circulação de bandas pelo Estado. Olha que legal, então, por exemplo, a banda lá de Ponta Grossa vai poder tocar em Pato Branco, que... Pode escolher 4 cidades, o Estado vai pagar um cachê, vai dar R$4.000 por apresentação para a banda poder comer, se movimentar, enfim, são R$16.000 para cada banda. Para isso é só entrar no site da secretaria que o edital está aberto. É isso que eu já ia te perguntar. Para quem tem banda, como é que faz para participar? Entrando no site. No site cultura.pr.gov.br tem o prêmio Arte Paraná e tem toda a explicação para a pessoa participar do nosso edital. Que eu acho que o Paraná tem que se conhecer. E uma das formas de se conhecer é a gente circular. Quanto mais a cultura paranaense circula, mais chances a gente tem de dar mais próximo dos grupos e, enfim, das linguagens e tudo mais. Nós estamos, inclusive, agora ia comentar com o senhor, tem uma das bandas, o Fuga da Alma, que até o do filho aqui do Mário, do Mário Ozzi, eles estão concorrendo a um grande prêmio, já estão na final, parabéns pessoal do Fuga da Alma, e também nós temos outra banda, esse do Fuga da Alma, eles estão concorrendo a um prêmio muito importante no Brasil, que é ligado a uma das maiores gravadoras, que é a Sony. E outra banda que também vai representar o estado do Paraná, um dos maiores festivais de música independente que vai acontecer agora em Belo Horizonte.
É, isso é a força da música do Paraná, quer dizer, o Fuga da Alma. A gente acaba sendo muito barrista, mas é verdade, a gente tem aqui grandes talentos. O Brasil é um celeiro de grandes talentos, né? E com relação à Fuga da Alma, quer dizer, eu tive aqui nesse espaço, estou aqui nesse espaço que é esse Museu do Rock. Acabei de falar com o vice-prefeito, acabei de falar com o secretário municipal de turismo, que isso aqui tem que realmente ser um museu para visitação pública, porque é muito legal. Eu conheço muitos lugares. É muita história, quer dizer, é um espaço único e que quem puder vir a lá para conhecer esse Museu do Rock, que é de um abnegado, a gente vê que é o Mário Ozzi, que é o proprietário aqui, ele faz isso com muito amor. E, enfim, a gente tem que valorizar ações como essas, né? Sim, eu comento em todas as minhas matérias nesse Tour Rock Brasil, comento em todas as matérias, além do Museu do Rock, eu até comentei da Lapa, que eu tenho um carinho muito grande por esse lugar, eu até voltei meio que de férias aqui, né? E obrigada a Pousada Tropeira também por todo o apoio. E eu comento e falo com a galera, você que tem banda, você quer doar um material aqui para o Museu do Rock, eu conheço e percorri o Brasil em vários lugares. Eu acho que é o maior museu do rock que nós temos no Brasil. Eu acho também. Inclusive, fora do Brasil, eu nunca escutei falar de um museu que se preocupasse com esses detalhes. Então, a gente tem que dar valor para o Mário, sim, e fazer esse espaço ser um espaço de visitação pública e que a Lapa, que tem essa característica histórica, por que não também ter a característica de cidade do rock and roll do Paraná? Agora, como eu sempre pego em política, que nem eu fiz com o Furiati, o prefeito Furiati aqui da Lapa, vamos pegar um pouquinho o seu lado pessoal em questão da música, que nem eu peguei com o Furiati. Em questão da música, você já teve banda também? Olha, eu quero só dizer que eu não sou político, eu sou artista, eu sou ator, sou diretor de teatro. A gente está falando em questão política, assim, né? Tá. Mas em questão lado pessoal agora, né? Com esse vozeirão, até comentei aqui nos bastidores, né? Só podia ter trabalhado com rádio. Eu tive programa de rádio muito tempo, fui DJ. Isso. Na época que o DJ era com um vinil mesmo, né? Hoje os DJ tem tudo moderno, com aqueles computadores. É fácil tocar nas baladas hoje. Vai ter DJ ficando bravo. Mas é fácil. Na minha época de DJ era com as picapes, não era fácil trabalhar, não. Mas assim, eu tenho meu contato com música é muito grande, eu tenho mais de 30 anos de rádio, trabalhei nas principais rádios do Brasil, desde programa de música até programa esportivo, enfim. Mas a minha ligação com a música é muito forte. Meu pai era músico, meu pai era pianista. Meu pai tocou com Agostinho dos Santos, que foi um dos maiores cantores do Brasil. Então eu tenho essa ligação muito forte com a música. A minha ligação e as suas são parecidas nesse meio, né? Porque meu avô fabricou os pianos do Brasil, o Schwartzman. Você vê, seu pai é pianista. Quatro bandas nacionais se destacam pra você, assim. Olha, nacionais eu gosto muito do Capital Inicial, adoro o Capital Inicial. O Blindagem, não posso esquecer dos meus amigos do Blindagem. O Legião Urbana, que é uma banda que eu gosto bastante. Eu posso incluir mais uma, que é o Paralamas do Sucesso, que eu acho o Herbert genial. E, claro, Legião, Paralamas, Capital, Blindagem e o Barão Vermelho, que pra mim é top. A nossa fase maravilhosa dos anos 80, né? Eu fui DJ nos anos 80, então você imagina, né? Então... Nossa, qual cidade que você fazia aqui? Curitiba. Eu fiz muita festa em Curitiba. Eu tô pra fazer um especial só com DJs, e eu vou acabar comentando um pouco da sua história. Gente, pra finalizar, vou chamar um dos responsáveis aqui, como eu falei, ele também comentou, um dos lugares históricos no Brasil. Quero chamar Mário Ozzi. Mário Ozzi, para finalizar aqui com a gente. Mário, que honra hoje receber o secretário de Cultura. Notícias maravilhosas, como ele já passou aqui adiantado para vocês, sobre as verbas que estão destinadas aí para a cultura. Isso, é uma alegria e muito grande também dele conhecer um pouco mais da Lapa, né? Que tem também um pouco desse visual de rock, tem as bandas da cidade que estão fazendo um trabalho enorme aí. A gente fica muito feliz dele estar aqui e estar conhecendo isso também. Já deixei o material das bandas daqui para ele ouvir. Vi aqui, ó. Ali, ó. Killer Jack. Fuga da Alma, Sisos, então tem coisa boa pra ele ouvir aí, conhecer da música nossa aqui da cidade. A gente descobriu que eu gosto do AC/DC, que é minha banda preferida, dele. É o Ozzy Osbourne, né? Mas. Os caras já estiveram aqui, acho que nos bastidores. Acho que nos bastidores os caras estavam falando só sobre. Isso aí, rock and roll, com certeza. Com certeza, né? Não, bom gosto, viu? Fico muito satisfeita. É demais. AC/DC pra mim é top demais, é a banda. Mas aqui a gente tá falando, né, hoje na nossa conversa, todos os estilos musicais, porque afinal o Paraná também tem grandes nomes da música sertaneja.
Conheci pessoas excelentes da MPB, do samba. É, como eu cito, né? Você conhece a balada chamada Tatara? Tatara conheço, Tatara é meu amigo. Tatara e o Cabelo, na época do auge da música paranaense. Toda segunda-feira, eu falo isso em todas as minhas matérias, porque foi a única balada que eu conheci no Brasil inteiro, que toda segunda-feira é o maior encontro do som autoral e de compositores. Por isso que eu falo, Paraná, eu vou levar daqui, assim, uma mochila cheia de informações que bom. E realizações. Porque eu fiquei muito feliz, não terminei a minha tour ainda, como eu falei. Galera de Foz do Iguaçu, Pato Branco, tá todo mundo, todo dia, quando é que você vem? Secretário, muito obrigada pela sua presença. Valeu. Gostaria de deixar mais um recado pro nosso pessoal, principalmente aí a nossa galera da música e DJs também que nos acompanha. Eu quero dizer que eu acho que qualquer tipo de ação que se faz para valorizar a cultura, a gente tem que estar junto. E eu, como artista também, quer dizer, eu me sinto muito à vontade de estar aqui com vocês falando sobre música, que é uma coisa que eu gosto bastante. Muito obrigada, Mário. Obrigada a você por essa batalha maravilhosa aí, que é o Museu do Rock. A casa agradece, a casa está aberta, né? É só aparecer. Valeu. Como eu passo para vocês em todas as matérias, Museu do Rock, venha conhecer o interior do Paraná, como eu estou conhecendo. Venha conhecer Lapa, Guarapuava, Ponta Grossa, todos esses lugares que eu passei são lugares lindíssimos. É isso aí. Essa foi mais uma. Obrigada a vocês. Valeu. Essa foi mais uma Tour Rock Brasil, especial aqui no Paraná. Valeu.